Espera só um pouquinho que eu vou preparar, tá bom, Clarabella? Vou fazer os sucrilhos pra você, tá bom? Vamos guardar o brinquedinho. Que agora a gente vai tomar café da manhã, tá bom, meu amor? Muito bem, amor. Você adora cereais, né, Clarabella? Mami, estou com muita sede. Vou pegar um suquinho pra você, tá bom, meu amor? Você quer um suquinho de laranja? Eu sei que você adora suco de laranja. Calma aí que eu já volto. Prontinho. Pronto, pode beber sozinha. Você já é uma mocinha. Prontinho. Pronto, meu amor, já cheguei. Então, vamos botar a roupinha. Olha como você tá linda. Agora falta só arrumar o cabelinho. Pronto. Obrigada, mami. Nada, meu amor. O meu cabelo é bonito? Tá lindo. Viu que a mamãe arrumou? O meu cabelo é cacheado. Eu sei. A mamãe vai brincar um pouquinho com você, tá, meu amor? De galinha pintadinha. Pó, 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 pó. Pó, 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 pó. Pó, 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 pó. Quer brincar, meu amorzinho? Toma, segura aqui o pintinho amarelinho. Segura, filha. Não quer brincar desse, não? Então tá bom, mamãe vai pegar outro brinquedo, tá? E o que você acha desse aqui? Ah, esse você gosta, né? Então, fica brincando aqui direitinho. Que eu vou fazer o almoço, tá, amor? Que bom. Esse é bem legal, né, filha? Da Minnie, do Mickey. Então fica brincando aí direitinho, tá bom? Mama. Tchau, amiguinha. Depois você volta pra brincar mais com a Clarabella, tá bom? A Clarabella adora brincar com você. Tchau. Ó, a Clarabella não chora. Depois ela volta. Ah, muito bem. Então eu vou deixar você brincar. Vamos lá no quarto. Clarabella, eu vou lá na cozinha preparar o seu lanche. E você fica brincando aí bonitinha, tá bom? Já volto. Acompanha meus vídeos e eu vou ficar muito feliz. Um grande beijo. Tchau, tchau.